Tô doido pra comprar um negocinho, viado. Ô, Boca, tá com as pipocas, cuzão? Eita, roncaria da porra. Presentinho pra Saga. Mentira, viado. Mentira. Vai comprar um presentinho pra Saga Stanislau. O que é isso aqui, Bocada? Nossa, se for igual o meu, fudeu. Não é. Deixa eu ver. Esse não Vou é. comprar igual. Esse não tem mais lá, cuzão. Acabou esse. Só pra avisar, esse é novidade, lançou hoje. Mentira. Hoje. E não pode copiar, que 3 vai andar eu, você e Boca com o mesmo tênis agora. Eu Já sou- tem você 2, sabe no mesmo cervejoso? 4, agora vai ter 3. Você está com cervejoso? Abre aí pra mamar ver. Opa. Oi. Boa tarde. Oxi. Boa, filho. E aí? Abre aí pra mamar ver. Quer ver ele, caralho? Quero. 10% aqui contando, sabe quanto? 19, também tá no creu aí, né? Aqui tá no creu. Mentira. Não, nós vai fazer o Boquinha abrir o bagulho. Não, mas... O cara demorou 1 hora pra fazer isso aí. Nossa, eu sei qual que é. Segura. Caralho, eu sei. Não sou Como hoje, tu sabe não qual que é sabe esse? qual que é. Puta, Esse segura. aqui é novidade, Mal. É novidade, eu não sou hoje. Ele falou, coloquei agora. Coloquei agora aí, ó. Que Boquinha roncou, viado. Entendeu? Mano. Aprovado. Entendeu? Caralho, que roncaria do caralho. Gostou velho. dessa? Nossa, viado. Tem another color? Tem o Red? Tem vermelho e branco. O vermelho combina contigo, viado. Eu acho que eu vou lançar um. Quanto que é? How much? 1.300. E so O preço do boné. expensive. Lindo, Boco. Parabéns. É igual os dois? Lindo. Parabéns. Louco. Louco mesmo. De meia triste, cara. Viado, mas eu vou falar pra vocês. Não foi demais, viado. Tá. Pô, viado, onde você guardou a Ferrari? Ali no lado ali. Tá aqui do lado? Paguei moedinha. Parei na rua, moedinha. Manda. 75 centavos, meia hora. Tem como nós ir lá rapidão que eu deixei meus 2 maços de cigarro lá, Eu já sei. tô, já tô Joguei na... fora já. Não, você não fez isso. Joguei fora. Ah, velho, mas aí é foda, você vai visualizar meu Eu vício. não sabia que era seu. Viado. Ele tá surtando. Jogou não. Eu não estou zoando seu vício. Eu estou te ajudando a parar com o seu vício. Mas não tem, se eu pudesse eu parava, assim, mas é devagarinho. Vou lá no Rui, te ajudo. Joguei Juro? pra fora lá. Sério? Não Tá ali, vem. Tá aqui. Que eu vi ainda, eu falei, ó, o cigarro do mamá. Ai, caralho. Me livrei de uma. Caralho. Velho, já tava me tremendo todo aqui, não vem de Beverly Hills. Ei, Mafa. Você sabe que eu só ando assim, caralho. E comprei mais um perfuminho aqui, caralho. Pouquinho tá com Tá cheiroso que só, Tá porra. chegando só, E porra. aí, caralho, como vai ser o boa de hoje? Viado, tem que falar com o Rui pra fazer uma festinha, pai. E vocês fazem mal. Ei, Boca. Será 10, vai, personalidade e tal. Ai. A vida do homem, ó, é chileira. Eita, Boquinha. Boca, papo é, é só você dar a ideia certa, pai. Ela tá te jogando com anos diferentes. Acho que é. Você tá na beira, só falta 5 ralos. Só pra nós ver se combina, Sarinha. Cola ali do lado do nosso aliado, só pra ver se combina. Você encontra uma pessoa meio tímida e tal. Existe às vezes que você perde a timidez. Caralho! Vamos no pia ali, casal? Bora. Vocês estão de que aí, hein? Olha as roncaria, viado. Só Rolls Royce. Vocês estão de que aí, hein? Oi? Fazer um passe aqui. Nós tá de Tesla, cuzão. Caralho, já abre essa roncaria aqui, John, pra mim já dar aquela carteirada. Bufo. Um novo dia, que belo dia, um novo dia. Abra aí, aliado. Joe pegou minha mãe aonde? Viado, deixei bem aqui na portinha, viado. Aposto que o John nem viu esse cigarro. Eu vi, tem Ó. 2 cartelas. Foi, viu mesmo? Aí você gosta, né, mano, de cigarrinho, seu puto? Achou? Cusão, eu vou ali então fazer a minha comprinha. Vai fazer as comprinhas. Eu vou ali, vou ver se eu acho uma bolsinha da Louis Vuitton, sabe aquela de Viado, Raulzinho? mas quando você Saca chegar de lá, grava abaixo, viado. Os caras lá tá... Tá pá mesmo, tô ligado, tá coisadão. Fecha a porta aí pra não bater. Tô 17% de bateria. Acabou os carregadores? Já era. Agora o quê? Vamos lá na B. Vocês vão na B? Fechou. Aí, a B quebrado. Aí Vamos lá na B agora. eu fui lá.
Vamos lá ver esse Vai comprar bagulho. seu tênis. Vou. Galera, vamos voltar hoje. Quem quiser assistir o homem tá lá ainda. Vai se contando E o Pia John tá on depois? também, indo na dente. Tchau. Pia depois, Pia? Pia, vamos no Pia à noite? Bora? Bora. Então é isso. Não, chega lá, nós vamos abaixar a câmera, tropa. Ah, mas o John ficou fazendo live lá e conseguiu na LV? Conseguiu, mas com o celular baixo, né? É, então. Não, vou colocar o meu na frente, como se não estivesse vendo, tipo, o chat. E vou deixar vocês Deve andando, ser- tá ligado? Deve ser menos embaçado, tá ligado? Viado. Mano, que é outra realidade aqui, né, família? É bizarro, né, velho? É bizarro, tipo, o pessoal, todo mundo tem dinheiro. Como tipo, um tênis população, daqui né, é mil e pouco dólares, viado. População Quem aqui mora tem aqui, grana. sabe quanto tem aqui no Brasil? 20 mil reais, viado. Um tênis daquele no Brasil é 15 mil reais. É, 15 conto. Aqui é $1.000. Mil e pouco dólar. A pessoa trabalha aqui e ganha 3 mil dólares por mês, 4. Ah, Ela consegue comprar um tênis desse, tá ligado? Parceladinho, pá, na cautelazinha. Agora no Brasil, eu vou te comprar um desse, você ganha 30 mil por mês. e olhe lá, e olhe lá. Olha lá. Viado, mas eu já tô levando muita coisa, né, viado? Na alfândega que vão brecar eu. Só você não comprar, não levar como presente. Você Não, já eu leva, sou- tipo, você tá usando, tá ligado? É isso mesmo. Ah, você tem muito tênis? Tenho. Ah, você comprou lá? Comprei, mas usei uma semana o tênis. Você levou quantos tênis na sua mala? 2. 2 tênis? Mas dá pra levar, pô. Suave. A nossa mala veio com 10 quilos abaixo do normal, cara. É? A sua veio com 20, a minha com 18. Meu Brasil, que isso. Nossa, misericórdia. Ela tá pelada? Hã? Eu acho que tá pelado. Não, tá foda não. Cara, que susto, velho.